Hoje eu vou te ensinar a fazer pão caseiro feito no liquidificador. Receita fácil, viu? Vamos lá. No liquidificador, deixa, coloca uma xícara e meia de leite de vaca preta, 2 ovos caipiras daquele que a sogra deu, 4 colheres de açúcar, 4 colheres de óleo, uma pitadinha de sal, 10 gramas de fermento biológico. Bate com leite morno, tá certo? Pega um bolzão bonitão, coloca 4 xícaras e meia de farinha de trigo e vai misturando muito bem. Mistura até chegar nesse ponto. Chegou nesse ponto, pega uma forma untada com manteiga e farinha. Deixa a massa descansando por 1 hora até chegar nesse ponto. Leva ao forno, 180 graus por aproximadamente 25 minutos até dourar, tá pronto. Se gostou do vídeo, curte, comente, compartilhe com seus amigos. Não esquece de me seguir. Lele Receitas. Valeu!